Bom, eu vou tirar um pouquinho aqui o chapéu de organizador, colocar um pouco o meu chapéu da Colabra. Eu estou na Colabra faz mais ou menos 6 anos, tenho feito parte dessa empresa. A gente está muito feliz de estar participando da Linux Dev BR. Assim que a conferência chegou na Colabra, eles não tiveram dúvidas de ajudar a gente, de patrocinar a gente. A Colabra hoje em dia já tem mais de 100 pessoas ao redor do mundo inteiro. Aqui no Brasil somos 7, quase todos estão aqui hoje nessa conferência. E a gente passa um bom tempo do nosso dia a dia ajudando nossos clientes a construírem produtos cada vez melhores usando software open source. A gente também passa um bom tempo dentro das comunidades. A gente tem contribuidores chaves em uma série de comunidades, kernel do Linux, Wayland, graphics, multimídia, web browsers, LibreOffice. A gente gosta muito, acredita muito em Linux, a gente acredita muito em open source, e a gente passa, a gente gosta, a gente fica tempo dentro de conferências exatamente como essa daqui, como a Linux Dev BR. E o que eu queria falar hoje aqui um pouquinho é sobre estar aberto, sobre como a gente no nosso dia a dia, não só software, mas com o mundo ao nosso redor, com as oportunidades que a gente enfrenta todo dia, sobre como estar aberto para isso, pode trazer novas perspectivas e coisas que a gente nunca pensou antes, podem acontecer. Ou com pessoas ao nosso redor, pessoas com quem a gente se relaciona, como a gente se abrir para essas pessoas e escutar como isso pode mudar, mudar vidas, mudar pessoas, mudar direções de coisas que estão acontecendo. Às vezes conflitos que parecem não resolvíveis, se resolvem quando a gente se abre. Às vezes é até aquela DR infinita que nunca acaba, né? E na Colabra não é diferente. A gente está há muito tempo trabalhando com open source, a gente está aberto, e a nossa missão como empresa é essa: acelerar a adoção de software, de tecnologias, metodologias e filosofia open source. É esse o motivo pelo qual a gente vai todo dia trabalhar na Colabra. Hoje nós somos mais de 100 pessoas, como eu estava dizendo, e a gente está há mais de 13 anos fazendo isso. Mas essa jornada é muito maior, começou muito antes, começou há mais ou menos mais de 30 anos, com o projeto GNU. E depois, um pouquinho depois, em 1991, aparece o Linux. Era para ser só um hobby, acho que a gente perdeu um pouco controle da história, né? E por coincidência, ontem foi aniversário de 27 anos do Linux. A gente marcou sem saber a conferência na mesma data de aniversário do Linux. E depois, hoje em 2018, a gente está fazendo 20 anos do termo open source, que começou lá na década de 90, as empresas começaram a participar, teve uma mudança de filosofia, de ideologia um pouco, a gente conseguiu trazer as empresas. A gente nunca deve esquecer que a gente começou aqui atrás, mas hoje em dia a gente está, para abraçar essas empresas, a gente teve que mudar, a comunidade mudou algumas coisas. E o open source toma conta de tudo. Ele trouxe uma vantagem competitiva que é muito grande. As empresas começaram a ver benefícios e mais benefícios em open source, e cada vez mais foi usado. Com a plataforma open source, hoje em dia, você consegue construir empresas gigantescas, bilionárias, num piscar de olhos, como Instagram e WhatsApp, foram vendidos por bilhões de dólares, com uma infraestrutura basicamente em open source, feita por 5 engenheiros dentro da empresa no começo. E tomou conta mesmo, até da Microsoft, empresas que a gente achou que nunca iriam participar. E hoje em dia, segundo um estudo da Black Duck Software do ano passado, diz que 96% das aplicações que são desenvolvidas têm open source como uma parte essencial delas. É muita coisa. A gente conseguiu fazer coisas incríveis nesses últimos tempos. E além disso, a gente atravessou a barreira do software, não é só mais software, a gente está entrando em uma série de indústrias. Para começar, Creative Commons, olha o tanto de coisa que tem Creative Commons por aí, é isso atravessando para outros lugares. Codecs, WaveOne, é um consórcio de uma série de empresas para criar codecs que são abertos, que não tem royalty, que são mais fáceis de ser utilizado por uma comunidade.
E ultimamente, quem está no mundo de arquitetura de computadores tem visto muita coisa sobre o RISC-V. Tipo, tem muito buzz ao redor dele. É uma arquitetura aberta, e tem um grande potencial. A gente não sabe aonde isso vai parar, mas está só começando. Mas muito legal. A gente fez muita coisa, mas acho que nosso desafio ainda é um pouco grande. Acho que a gente tem uma série de coisas que, como comunidade, como mercado, a gente tem que abraçar, a gente tem que fazer ainda. Eu quero levantar alguns pontos aqui, de coisas que eu vejo, tipo, que a gente ainda tem que trabalhar. O primeiro delas é essa atitude de manter segredo com coisas. Acho que muitas empresas ainda têm, tipo, têm medo de compartilhar, tipo, o conhecimento delas, achando que vão perder vantagem competitiva, achando, tipo, que o concorrente vai ver aquilo lá, vai pegar e copiar. Então, a gente tem esse medo muito grande, sem contar, tipo, a dificuldade de departamentos jurídicos, de advogados, de entenderem, tipo, o que é open source. Eles estão sempre com medo, tipo, de que a gente está entregando, tipo, a intelectualidade, IP da propriedade intelectual das empresas. E acho que isso reflete um pouquinho, tipo, que a gente, como um todo, no mercado, na comunidade, tipo, ainda falta entender, tipo, esse conceito de open source de uma maneira mais completa. A gente não conseguiu, acho que, levar a mensagem para todos esses cantos. E aí, quando você não entende tudo completamente, você não consegue ver, tipo, os benefícios lá no longo prazo. Tipo, o porquê você participar da comunidade, tipo, vai te trazer esse benefício, e tudo vai ficar mais fácil de manter, tipo, de atualizar, e etc. Mas acho que isso tem mudado, claro. Tipo, é um processo que a gente vem fazendo, tipo, ano a ano, e cada vez está melhor. Semana retrasada, o Elon Musk fez esse tweet onde ele diz que está planejando tornar open source a parte de segurança dos veículos da Tesla para carros autodirigíveis. Esse é um passo muito importante, tipo, tem muita gente fazendo isso. E com isso, eu quero passar para o próximo ponto, que é o ponto de segurança. A gente ainda tem, acho que, muito para fazer. O problema de segurança, ele é muito sério. Existe uma falta de entendimento, tipo, em algumas partes do mercado, sobre, tipo, o quão a gente pode. Sobre o quanto, tipo, que afeta você ter bugs de segurança, sei lá, no celular, tipo, na estrutura de cloud, em carros, etc. Tipo, quais as coisas que podem acabar acontecendo, tipo, com privacidade, com segurança da vida das pessoas. Está nos carros hoje em dia. A gente tem que pensar nisso. E por ter essa falta de entendimento, a gente acaba não sabendo, tipo, aonde estão esses bugs, quais são as vulnerabilidades. Tipo, às vezes você nem sabe qual biblioteca está rodando, qual versão está rodando lá. E não tem como a gente criar uma infraestrutura, tipo, para fazer atualizações, por exemplo. A gente nem sabe o que a gente tem, quais bugs aconteceram. Quem, por exemplo, tipo, lembra de alguma atualização de segurança que rolou esse ano no seu celular? Tipo, a gente teve o Spectre, tá ali, nosso fantasma, Meltdown, e outros que aconteceram esse ano, tipo, e nem todos os devices por aí foram atualizados. Isso é um negócio que a gente tem que pensar. A gente está trabalhando muito, a gente já fez muitas coisas nesse sentido, mas acho que tem muito mais ainda. Esse mesmo estudo da Black Duck, do ano passado, ele diz que 67% das aplicações que eles estudaram, tipo, estão vulneráveis. É muita coisa. Tipo, é muito bug, é muita aplicação. E pior, 4 anos. Em média, essas vulnerabilidades foram, tipo, encontradas 4 anos atrás. Imagina isso. E ele também diz que, no mundo financeiro, essa estatística é pior. É mais que 2/3. É, tipo, eu não lembro o número, mas é maior, tipo, é talvez o pior caso. E é, tipo, o que está lidando com uma base da sociedade, o nosso dinheiro, tipo, como a gente deixa isso acontecer, né? E um terceiro ponto que eu quero levantar aqui dentro da comunidade open source. A gente tem uma série de comunidades que funcionam muito bem, que são um grande exemplo, que estão ajudando, tipo, a levar outras comunidades a crescer em outras comunidades.
Mas acho que a gente ainda tem tipo, algumas comunidades que são disfuncionais dentro do kernel, dentro do open source como um todo. E eu acho que o primeiro ponto tipo, é a falta de diversidade. Acho que é só olhar aqui, tipo, hoje nessa conferência a gente tem uma maioria tipo, de homens brancos. A gente tem muito a fazer para trazer tipo, muito mais gente para a comunidade, não só para o open source, mas a sociedade como um todo. A gente precisa fechar esse gap. Acho que é uma das coisas que a gente tem que trabalhar. E também é muito difícil para começar, sei lá, mandar o primeiro patch, às vezes o review que você recebe do mantenedor tipo, ou de algum developer lá, tipo, é desencorajante, falta respeito, falta tipo, um pouco de padrão, às vezes, em algumas comunidades. Quando eu era mantenedor do Bluetooth ainda no kernel, alguns anos atrás, uma vez a gente entrou numa flame war gigantesca por causa do coding style do subsistema, com outro mantenedor acima da gente. E existe um arquivo de coding style, ele está lá, está definido tipo, como é que faz, só que de repente a gente estava numa discussão que gastou horas, eu passei horas refazendo, trocando coding style no subsistema inteiro, que estava lá 10 anos, porque, sei lá, a gente não conseguia concordar tipo, qual era o padrão, sendo que tinha um arquivo que dizia isso. Né? Então, essa é uma outra coisa que eu acho que a gente ainda precisa trabalhar um pouco com a comunidade. O último ponto, tem alguns papéis e alguns comportamentos que eu acho que a gente tem que melhorar. Tipo, tem muita gente fazendo um trabalho muito interessante, mas, por outro lado, eu acho que tem passos a serem feitos nessa direção. Às vezes a gente fica pensando tipo, no papel de alguns mantenedores, que eles acabam se tornando, tipo, sei lá, como se fossem ditadores daquele lugar. Às vezes eles falam não sem nenhuma razão, sem nenhuma razão óbvia. Eles deixam de aplicar patches, ou se eles somem, ninguém consegue fazer tipo, nada naquele subsistema, os patches ficam travados, como se fosse parando o fluxo daquele subsistema. Né? Tipo, a gente está colocando tipo, tudo numa pessoa que está sentando, que às vezes se senta tipo, no papel acima, e coisas como tipo, lá, review de código. As pessoas acabam confiando muito mais na palavra de uma pessoa que está sentando acima e as outras pessoas que estão ali na comunidade se sentem um pouco desencorajadas. É claro que tem comunidades tipo, que funcionam muito bem nesse modelo. Não quero que vocês me entendam errado aqui, tipo, mas eu acho que ainda tem tipo, muitas coisas para a gente ir acertando dentro disso. Assim. E sem contar tipo, atitudes e comportamentos que são claramente não aceitáveis. Acho que todo mundo vai lembrar de alguma história, de alguma comunidade tipo, onde os desenvolvedores tipo, fizeram coisas tipo, absurdas. Não preciso citar nenhuma aqui, acho que a gente vê isso em notícias o tempo inteiro. Legal, eu acho que a gente tem feito muita coisa, a gente tem esses desafios que eu acabei de falar, e acho que a gente tem todo o potencial, acho que as pessoas que estão na comunidade, elas são muito inteligentes, a gente tem uma comunidade incrível, e a gente consegue, eu acho que chegar, tipo... Em um outro lugar, tipo, onde isso que a gente está falando de desafios sejam coisas que a gente já tenha superado. E tem dois pontos que eu quero tocar. Um é com relação ao mundo corporativo e o outro é com relação às comunidades. E começando com o mundo corporativo, a gente precisa ver, assim como a gente tem visto tipo, as empresas se importando mais com, sei lá, um planeta mais verde, com as pessoas, com o bem-estar dos funcionários, a gente precisa de empresas que se importem cada vez mais com a comunidade open source. Elas precisam entender que apesar de estar lá, você pode ir lá, faz o download, tipo, o código está disponível, não é de graça no fim das contas. Tem gente trabalhando tipo, nesses projetos e a gente precisa suportar essa comunidade. A gente, acho que há 2-3 anos atrás, a gente teve o Heartbleed, um bug no SSL, e a gente foi descobrir que aquele projeto era mantido por 2 caras no tempo livre. Mas tipo, a base da internet de criptografia estava ali, no hobby de 2 caras. A gente precisa entender que essa comunidade precisa de suporte, precisa tipo, das empresas participarem tipo, e contribuírem tipo,
mas nesse papel tipo, de trazer suporte, não só tipo, usar e esquecer tipo, que está pegando aquilo ali de uma comunidade que está trabalhando o tempo inteiro. Então a gente precisa que todo mundo faça muito mais parte da comunidade upstream, que contribua tipo, os patches de volta sempre. Acho que uma maneira mais técnica que a gente está falando aqui tipo, é de cada vez mais a gente precisa de integração contínua, de testes, de tá conectado direto com o upstream na hora de desenvolver o produto. Tem uma série de desafios que a gente tá tentando trabalhar nessa direção para cada vez mais estar próximo do desenvolvimento do produto, mais próximo do kernel mainline, das bibliotecas, das infraestruturas que a gente usa. E no fim, tipo, tudo isso contribui para a gente conseguir prover atualizações de segurança, que é inadmissível hoje a gente ficar sem atualização de segurança. Tipo, os dados que a gente está correndo o risco tipo, de terem vazados são muito importantes. Nossa vida está baseada nos nossos celulares, na cloud, os carros estão rodando, tipo, o software. A gente precisa criar toda essa infraestrutura tipo, para fazer tipo, atualização de segurança, e isso inclui muita coisa dentro desse tópico aqui de responsabilidade das empresas. E o próximo tópico que eu quero dizer é sobre a gente ter... As nossas comunidades elas precisam ser cada vez mais receptivas. Eu estava falando de diversidade. A gente tem coisas como outreach, mas acho que ainda é muito pouco. A gente precisa de muito mais. A gente precisa de mais coisas, trazer mais gente. Código de conduta. Tem uma série de comunidades que estão liderando esse processo de adicionar código de condutas, como você se comporta tipo, nas listas de e-mails, o que é aceitável, o que não é. Como a gente traz mais gente fazendo isso, tipo, limitando certos comportamentos que não são aceitáveis, tipo, como a gente bane uma pessoa se a gente depois de várias vezes conversar com ela não mudar, como é que a gente faz esse tipo de coisa. O código de conduta ele é algo tipo, muito importante dentro das comunidades, e a gente está, muitas comunidades já têm, é muito interessante, mas acho que ainda falta muito nisso. E um outro ponto, acho que eu vejo isso em alguns projetos, vejo isso em alguns subsistemas do kernel. A gente precisa tipo, compartilhar o poder. A gente precisa tipo, tirar alguns privilégios que algumas pessoas acabam tendo. A gente precisa de comunidades que tenham mais poder de decisão distribuído entre todas as pessoas nela. Eu faço parte do DRM MISC. É uma das árvores dentro do subsistema do kernel. Lá a gente tá experimentando já faz 2 anos com um modelo de committer. A nossa árvore, tipo, ela tem num lugar onde tipo, a gente só tem, sei lá, árvores que uma ou duas pessoas têm acesso, a gente tem uma árvore com 50 pessoas que committam nela diariamente. E a gente acabou criando tipo, algumas regras de como tipo, esses commits têm que acontecer. A gente criou uma economia de revisão de código. Então, tipo, eu cuido desse driver, mas eu reviso o seu. E por aí vai, assim. Então, hoje em dia a gente tem tipo, o subsistema que mais tem reviews dentro do kernel, de dar review de by tags. E a gente fez isso tipo, basicamente tipo, habilitando todo mundo tipo, a contribuir, a fazer o review, a tomar decisão técnica. Se você for no arquivo de maintainers do kernel, você vai ver meu nome listado como mantenedor. Mas a gente não é mantenedor no fim das contas, a gente é só um release manager. Tipo, toda semana a gente vai lá, vê todos os patches que foram aplicados, faz um pull request para cima. Esse é só um exemplo. Tem muitas outras comunidades, tem comunidades que automatizaram esse processo todo. Virou uma integração contínua, tipo, direto com desenvolvedores, tipo, e o release acontece dessa maneira. Tem muitos modelos de fazer isso. O que eu estava falando tipo, do sistema de graphics é só um desses exemplos. E o último tópico, eu acho que é a gente ter governanças melhores dentro dos projetos. Tipo, como a gente cuida daquele projeto, como a gente faz ele crescer, tipo, procura fundos, procura dinheiro para financiar coisas, como toma decisões técnicas, criar comitês de decisões técnicas para não ficar na mão de uma ou duas pessoas e a gente não saber tipo, por que está sendo daquele jeito, todo mundo poder participar, como a gente cria regras para as novas pessoas que vão entrar. Tipo, Tem vários modelos por aí, assim. É algo que acho que eu vejo cada vez mais comunidades fazendo isso. Acho que a gente precisa andar tipo, nesse caminho para cada vez estar mais receptivo. E eu quero deixar aqui tipo, um convite. Eu
para que todo mundo tipo, comece cada vez mais fazer parte tipo, dessa comunidade. Então, vá falar com a sua empresa, vá levar tipo, esse assunto de open source para lá, mostrar tipo, o que tem feito. Tipo, acho que é um trabalho de formiguinha quase, tipo, de mostrando dia a dia tipo, o que a gente está fazendo, quais benefícios tem. Contribua patches. Não necessariamente tipo, virar um desenvolvedor tipo, open source full time, mas de vez em quando tipo, ir lá, se está trabalhando alguma coisa, viu que dá para mandar aquilo upstream, manda upstream, ou achou um bug, vai falar com a comunidade, manda aquele patch upstream. E vocês viram, tem o pessoal com a bolinha azul no crachá, tipo, pergunta para eles se tem algum bug, tenta fazer alguma coisa. Se vocês acharem algo aqui, falando com o pessoal ou logo depois, manda lá no nosso canal do Rick, que você está trabalhando nisso. Quem sabe o ano que vem a gente pode ver o que aconteceu com esse projeto que você estava trabalhando. E a gente pode contar isso aqui o ano que vem. E acho que, no fim, é sobre a gente se tornar cidadãos da comunidade open source. De realmente fazer parte, tipo, de estar tipo, integrado tipo, 100% nessa comunidade. E eu acho que também tudo isso tem a ver com... que, no fim, acho que é sobre as pessoas. É sobre a gente olhar para quem está participando da comunidade e a gente cuidar tipo, dessa comunidade, cuidar das pessoas, tipo, tanto as empresas quanto as comunidades. Acho que a gente tem que olhar para isso antes de mais nada. Eu acho que eu vejo tipo, sendo muito mais sobre as pessoas que estão lá do que tipo, os desafios técnicos ou desafios mercadológicos. Eu acho que a gente tem que focar mais nas pessoas. A gente está esquecendo um pouco disso. E para terminar aqui, eu só quero, acho que, ficar na esperança de que eu acho que, quem sabe um dia a gente consiga tipo, criar essa comunidade que é cada vez mais receptiva, que a gente consiga vencer esses desafios que estão à nossa frente. Acho que a gente já fez muito, como a gente viu, tipo, é muito incrível tudo que a gente fez. Eu fico muito feliz toda vez que eu olho tipo, pro passado, tipo, esses últimos 30, 40 anos, tipo, o tanto de coisa incrível que foi feito, mas a gente tem uma série de desafios e eu espero que nesses próximos 10 anos, 20 anos, a gente consiga trabalhar neles, encontrar outros desafios e ter essa comunidade que floresça cada vez mais.